Meus irmãos, lá na Bahia, uma senhora já falecida, chamada Maria Milza, morreu em fama de santidade, o seu processo está aí para ser aberto. E ela também era chamada carinhosamente de mãezinha. Ela não tocava em dinheiro. Aquilo era muito impressionante. As pessoas chegavam lá: mãezinha, tome aqui uma oferta para seus pobres, coloca lá no cofre, entrega lá a alguém. Ela não tocava, ela não chamava dinheiro, ela chamava tesouro. Eu não toco em tesouro. Por quê? Porque ela ouviu uma vez Jesus dizer no Evangelho: não ajunteis tesouro na terra, onde a ferrugem e a traça os corroem, mas ajuntais tesouro no céu. Então ela não queria saber do tesouro da terra. Viveu a pobreza evangélica durante toda a sua vida. Quem chega na casa onde ela morou, hoje é um pequeno santuário, na casa de Maria Milza você não vê fogão elétrico, era um fogão de lenha. Você não encontra filtro, era uma talha de barro. Pegava com um copo de alumínio e bebia água. Você não encontra sofá, são bancos de madeira onde o povo sentava. Viveu uma pobreza de verdade. Tinha o alimento de cada dia, tinha o seu sustento, mas para ela tudo aquilo era passageiro. Ela só tocou em dinheiro uma vez. Quando ela foi fazer missão numa cidade chamada Guanambi, a praça ficou repleta de pessoas. Digamos que 10 vezes a quantidade de pessoas que está aqui agora. 10 vezes essa quantidade de gente para ouvir Maria Milza falar. No final, o padre da cidade mandou que fizesse uma coleta. Todo mundo colocou dinheiro para que ela pudesse levar para casa e cuidar dos pobres. Pois bem, quando entregaram aquele saco de oferta na mão de Maria Milza, ela disse: eu não quero. Não quero. Mãezinha, leve. Eu não aceito. Insistiram, insistiram, insistiram. Ela pegou aquele saco de dinheiro, subiu novamente no palanque de madeira onde ela falava e mandou chamar o povo: vem todo mundo para cá. Quando o povo se aproximou, ela fez uma brincadeira, não sei se vocês conhecem, lá na Bahia nós chamamos de galinha gorda. O que é galinha gorda? A gente jogar doce, jogar né? Pirulito. Ela pegou todo o dinheiro daquele saco e fez galinha gorda para o povo. Foi a única galinha gorda de dinheiro que já aconteceu na história da humanidade. Quando o saco estava vazio, ela voltou para casa. Ela sabia que a maior riqueza que um homem e uma mulher pode ter não se chama dinheiro, se chama Jesus. E isso ela tinha na vida dela. Isso ela tinha. O dinheiro corrompe. É uma coisa boa? É. Muitas vezes necessária. Para fazer um retiro como esse, sem dinheiro, como faríamos? Para comprar essa câmera, né? Até um ambão desse de madeira tem que ter dinheiro para mandar fazer. Porém, precisamos ter muito cuidado. Muito cuidado. O dinheiro, ele pode nos levar, né, ao pecado da ganância. Eu quero mais. Eu quero mais.